Estamos iniciando a oração das 18 horas. Vamos orar e agradecer ao Senhor por mais um dia de vida. A paz do Senhor a todos. Eu me chamo Fabiola, sou de São Paulo e eu venho aqui deixar uma mensagem para todos, que se encontra em Isaías, capítulo 40, versículo do 29 ao 31, que diz assim: dá força ao cansado e multiplica as forças ao que não tem nenhum vigor. Os jovens se cansarão e se fatigarão, e os moços certamente cairão, mas os que esperam no Senhor renovarão as forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Amém? O que eu tenho para falar para os irmãos, que através desse versículo a gente aprende que o Senhor é quem nos fortalece, é o Senhor quem nos dá força. Então, às vezes a gente passa por situações que a gente se encontra sem saída, sem forças, né, acuado. E existem aí diversas situações que a gente pode, né, achar que não tem mais saída. Mas eu venho te dizer hoje que para tudo existe uma saída, e Deus tem uma saída para qualquer problema que você esteja passando, qualquer situação que você esteja passando, Deus, ele tem uma saída para você. Basta você buscar Ele de todo o seu coração, basta você se entregar para Ele de todo o coração. E eu tenho certeza que Ele vai estar renovando suas forças, né? Renovando, te fortalecendo. E você vai notar que a diferença de quando você se entrega para o Senhor, e não quer dizer que você não vai ter problemas, não quer dizer que você sua vida vai ser perfeita, mas o Senhor vai estar ali contigo a todo momento, te sustentando e te fortalecendo e te ajudando a passar por cada situação. Porque existem problemas que nós temos que passar, sim. Que é ali nesse momento em que Deus vai nos lapidando, vai nos moldando conforme o que Ele quer na gente. Então, às vezes, esse processo é um pouco doloroso da gente sendo lapidado por Deus. Então, às vezes, a gente até acha que, nossa, será que Deus esqueceu de mim? E eu tô aqui para te dizer que Deus não se esqueceu de você. Que Deus, ele tá a todo momento com você, te fortalecendo, te renovando. E aqui fala no versículo 31: os que esperam no Senhor renovarão as forças. Então, assim, Deus, ele não vai te deixar caído. Deus não vai te deixar desamparado. Deus, ele vai estar te fortalecendo. Deus vai estar renovando as suas forças. Pode vir os problemas, pode vir a tempestade. Se entrega para o Senhor, confia nele. E eu tenho certeza que tudo isso vai passar. E você vai olhar para trás e vai ver que talvez era necessário você passar por essa situação, porque Deus precisa nos lapidar. Nós somos um diamante bruto, que para a gente ficar bonito, a gente precisa ser lapidado. Então, Deus, ele, muitas das vezes a gente passa por situações que é dolorosa, mas pode ter certeza que é Deus te lapidando. E tenha certeza que Deus não vai te deixar, Deus não vai te desamparar.
É Deus quem te sustenta, é Deus quem te fortalece e é Deus quem te renova todos os dias. E creia que a cada amanhecer é uma nova chance que Deus está nos dando de fazer tudo diferente do que a gente fez no dia anterior. Então vamos a cada dia buscar mais na palavra do Senhor, buscar aquilo que o Senhor quer para nossas vidas e vamos colocar Deus no centro das nossas vidas. Amém? Que o Espírito Santo venha falar no coração de cada um dos irmãos que está escutando essa mensagem e tenha certeza que Deus está te fortalecendo e te renovando. É do Senhor que vem a tua força. Amém? Que Deus abençoe a todos.